Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e... E aí? Vai você fazer mais que eu, mano. Olha lá, olha lá, galera. Vou tentar. Desafio. É um desafio. Você percebeu desafio. Que foi um desafio, né? Ele mandou 8 barra fixo. Eu vou tentar fazer mais. E aí, galera, quanto vocês acham que eu consigo fazer? E aí, Laís, quanto você acha que eu consigo fazer? Ixi, umas 10, 15? Eu 20, acho que vai mesmo, porque o Rai meteu 8. Bora lá, conta pra mim, Rai. Eu conto, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Agora mais uma. 19. Bate 20, vai lá, 20. 20. 21. Bateu o recorde. Bora. 22. Vai que dá. 23. Mais uma? 26. 23. Foi um desafio. E aí, cara? O que você acha que a gente precisa fazer? Pouco. O que você acha que a gente precisa fazer pra começar a fazer essa quantidade absurda de barra, mano? É simples. Eu não consigo fazer barra fixa. Isso aqui foi o quê? Uma leve brincadeira. Chega junto, Rai. Foi uma leve brincadeira entre a gente. Justamente pra trazer esse conteúdo pra você. Não é a quantidade que ele faz ou eu faço, mas sim o treinamento que a gente faz pra conseguir fazer essa quantidade. Bora iniciar pelo básico, mano? Bora. Basicão, mano. Vou colocar aqui. Vocês veem que o básico ele é mais eficiente do que você fazer o difícil. Então, peguei uma barra. Ah, Douglas. É, no meu parque não tem barras baixas, usa de paralela, beleza? O que a gente vai fazer? Mesma pegada da barra fixa lá em cima. Vou deitar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Falhei. Beleza, agora é sua vez, Rai, vai lá. 5 movimentos só. Cinquinho. Olha o movimento do Rai, ó. Tá em movimento reto. Ó o corpo, o abdômen totalmente travado. O peso jogado em cima do calcanhar, ó. Subiu, encostou na barra. Já era. 5 movimentos. Tá ótimo. Mas precisa fazer mais que isso, galera. Pode fazer mais? Com certeza pode. Posso fazer menos? Com certeza pode. Cada um vai ter um limite. E isso que vai fazer a grande diferença. E quem não é inscrito no canal, Rai? Tem que se inscrever, já deixar o like, deixar o comentário aí também se gostou do vídeo, se teve alguma dúvida. Agora é a hora, velho. Porque é aquele grande tiro, a gente quer fazer um monte de coisa lá em cima, mas, cara, o básico vai ajudar você a destruir depois de um tempo. Ou seja, é degrau. Quanto mais tranquilo você for, mais top vai ficar. Eu ideia, a gente é colocar músculo, né? Então, bora lá pra mais uma. Desci, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora você vai sustentar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Beleza. Acabei. Isso aqui agora é a vez do Rai. Bora lá, mano. É porque é o básico que não tá fácil, não. Tá bem punk. Um, dois, três, quatro, cinco. Boa, vai segurando. Quando der 5 segundos, você solta. Show de bola. Então, pessoal, é uma base inicial, ok?
justamente para a gente começar a ganhar sustentação. Uma outra coisa que a gente pode fazer é fazer essa pequena troca. Ah, Douglas, a barra que eu tenho em casa não faz isso, né? Mas não se preocupe. Bora lá. A gente vai pegar o mesmo esquema que vocês. Vamos ampliar a altura, certo? E vamos fingir que essa barra baixa que a gente tava fazendo deitado, a gente vai fazer com ela em pé. Segurei, ok? Vou fazer quanto? Um movimento. Puxei, segura. Um, dois, três, quatro, cinco. Desci. E é isso. Um movimento só é o suficiente. Porque você está começando a entender o peso do seu corpo. E os seus músculos estão começando a se adaptar a ele. Ah, então eu posso fazer 10 assim? Com certeza pode. Posso segurar mais tempo também? Pode. O ideal é fazer o que você vai aguentar. 1 a 3 a 10 movimentos. É você que vai ditar o seu ritmo. Bora lá, Rai. Puxou, segura, 1, 2, 3, 4, 5, desceu, show de bola, pode descer, boa, mano, fácil? Nada assim, se pra gente que já tem um tempo, ainda assim, se sustentar seu próprio peso já é pesado pra vocês, mano, tem que ser gradativo, não tem jeito, às vezes a gente fazendo, né, acho que tá de boa, mas o básico já é um pouco complexo, já pra quem não tem base nenhuma, né? Exato, mano. Então bora lá mais uma. Isso é um movimento muito bom, né? Pra quem quer fazer o tap da polícia, você pode usar essas técnicas até chegar às 10 repetições. Então fui lá, eu subi. 1, 2, 3, desci. Amplio tudo, puxo. 1, 2, 3, desci. De novo, subi. 1, 2, 3, desci. Três movimentos, tá ótimo. Posso fazer mais? Com certeza pode. Bora lá, Raiz, só vez. Um, dois, três, desceu, show, subiu, um, dois, três, de novo, um, dois, três, show de bola. Pra galera ver, né, Rai, tipo, a gente fez o mesmo treino, a mesma quantidade, às vezes parece que é mais, bem, parece que é mais difícil, só que em si, eu tenho uma condição física, o Rai tem a condição física dele, ou seja, eu consegui fazer 22 movimentos, ele fez 8. Mas assim, são condições físicas diferentes. Tem gente que vai fazer muito mais do que eu. Por quê? É uma condição física totalmente contrária da minha. Então, o que o Rai tá fazendo hoje é justamente o que você pode estar fazendo em casa. Trabalhar no seu ritmo. Não adianta querer seguir o meu, mas seguir o seu. Por isso que eu falo, de 1 a 10 movimentos, tá ótimo. Quando o dia que você fazer 10 movimentos, tá perfeito. Mas até chegar lá, a gente vai treinando, né, Rai? É isso aí. Olha o shape da criança. Ó, só com o mesmo tipo de treino. E com certeza, ele vai seguindo o fluxo dele. Eu falo, Rai, você não vai seguir o mesmo fluxo que eu. Você vai fazer o seu. Se eu faço 10 movimentos, ele faz 5, pra ele tá ótimo. Mas olha a qualidade que dá justamente a gente seguir esse cronograma. E quem curtiu, né, mano? Já se inscreve, deixa o like. Só um adendo, mano, a gente fala sobre esse lance do exercício e o lance maior é a gente fazer bem a execução básica, né, mano? Exato. Tipo, você tá usando bem todos os exercícios, velho, você vai progredir de qualquer forma, igual o Douglas falou, ele faz muito mais que eu, mas eu faço o meu limite, mas eu tento executar da melhor forma possível, trabalhando o músculo no melhor que eu conseguir, que aí você vai ver evolução, não a partir das repetições, né, mas exato, quanto você consegue fazer o movimento limpo e mais perfeito possível. Exatamente. Se você achou útil, se inscreve. Compartilha, a parte mais importante é você compartilhar com seu amigo, porque tem dicas top, top, super quente pra galera que quer treinar também e aproveitar, né? Você acha que essa receita boa vai ficar só pra você? Não, você tem que dividir com seus amigos também. Chegar o quê? No verão, rolê, galera, naquele shape brabo. É isso que é CFWM, né? Então, galera, compartilha, dúvidas, vai comentando, que a gente vai trazendo conteúdo pra vocês. E para quem mais tem essas dificuldades, poder treinar em casa, ou no parque, ou em qualquer lugar. Então, quem curtiu, só pegar, chegar junto, é pesado.